consigo nem imaginar pelo que você está passando. Eu só queria achar as palavras certas para poder te consolar. Não precisa dizer nada, Júlia. Agora, já foi. Você sabe que você sempre pode contar comigo, né, Gabriel? Obrigado, Júlia. Mas é que eu sinto muito a falta dele. Parece que aqui dentro ficou um vazio, sabe? Olha, eu tenho certeza de que onde quer que ele esteja, ele sempre vai estar olhando pra você. Sempre. O meu pai disse isso pra mim quando ele estava no hospital. Que mesmo que ele partisse, ele sempre cuidaria de mim. Onde foi que ele estivesse. E eu tenho certeza de que ele está.